perto pra pegar outra. Pega mais. Amém, mano. É nóis. Eu tô aqui na bandeira. Pode pegar aí que eu já pego a outra aqui em cima do telhado. Obrigado, meu velho. Valeu, Rodrigão. É nóis demais, cachorro louco. Ah, você já vai pegar outra aí? Eu já tô aqui na outra também. Show. Só vim pegar mais minha que eu ouvi os caras caírem. Rapaziada, o Gold também faz live todos os dias, tá? Ele vai mais de madrugada adentro, então quem quiser dar um follow no canal dele lá, exclamação Gold aí no chat. É o famoso streamer com insônia. Ufa, eu esqueci de botar a tela do jogo. Ainda bem que vocês conseguem ver minha tela aqui, hein, mano, meu monitor. Nossa, eu fiz merda. Não, fez um, tá de boa. Cadê ela? Caralho, a Mari é muito... Porra! Tem alguém fazendo recon perto da gente, tá? Ele já avisou aí. É, tem um brilho ali um pouquinho na frente dessa nossa estrela, dessa coisa. Ale, por algum acaso não tem nenhum aeróbito perto da gente agora. Eu tô com um aqui. Olha um aí, me avisa. Vai na outra, Godzão. A outra tá, tá em cima de um prédio, precisa do helicóptero. Vocês chegando aqui, eu já vou. Vai, pega aí que eu já tô indo. Esse prédio, ele não tem entrada, não? Eu, piloto. Bombeiro? Chega, ah, não, esse prédio tá em cima, tá em cima a bandeira. Ué, sumiu daqui. Ah, não, sumiu não, tá aqui. Susto. Sumir não é um bom sinal, né? É inimigo. É aqui no hospital agora essa outra. Vai ser meio embaçado entrar ali, mano. Eu tô corrente. Vou ficar chamando atenção com o helicóptero e vocês entram. Ó, tem inimigo ali do lado. À direita. Ele tá embaixo. Tá, tá no TR. Da cirandinha. Pode fazer a multitweet, Seraus. Obrigado. Grande Seraus. Olha pra mim aqui, olha pra mim. Ó, trabalho, ó. Show. Ó. Acabou? Acabou. Ó. Pega nós aqui, Ale. Não tem loja aqui, né? Deixa eu ver, não tem loja aqui. Pode ser nessa loja que a gente compra. E pode ser lá de novo, viu? Mas dessa vez mais coordenado. Demorou. Bora. Simbora. Olha o trem, eu dava pra fazer mais uma. Não, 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 não precisa não. A gente já sabe onde é que vai fechar. Pega logo a caixinha aqui, rapidinho. Pega os revive. Eu já fiz essa missão ao ponto de ver aonde que ia revezar o... Como assim? Sabe quando o gás vai trocando de lugar? Bó. Eu já fiz missão o suficiente. Ó, eu peguei a caixa de missão. Ele mostra tudo? Mostra até aqui, pra onde que ele vai depois. Não é? Sério? Sério. É por isso que você olha os caras no trem ali. Não é só pelo dinheiro, é pelo recon também, bora. Caramba. Só que tem trem que é ruim, que é a safe trola. Quase quebrei a coluna da velha. Ai, meu Deus! Quase morreu. Já quer pegar a coroa? Pode ser também. Cadê a coroa? Peraí, você tá falando de mim ou tá falando da... Míssel? Ah, eu soltei o bagulho, velho. Eu soltei o bagulho, mano. Vocês viram que eu soltei o flare. Clica, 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 clica. Humilde. Vamos embora daqui, gente. Ei, vamos embora daqui. Sem coroa mesmo, né? Sem coroa mesmo? Sem coroa, sem coroa. Vamos embora daqui. Eu tô vendo os caras já descendo aqui. Tô sem placa. Vem. Sai daqui, Ale. Ale. Tô aqui, eu tô aqui. Ale, o cara tá aqui do lado. Ale. Vai embora, o cara tá aqui. Não vou, agora não vou. Pera aí. Derrubei, bora. Aqui, ó, Gold. Gold. Valeu. Vamos, pega o ali. O cara tá aqui em cima, do posto. Eu vou comer seu zóio, velho.
Eu vou comer seu zóio, velho. Dá a cara aí, seu arrombadinho. Só um segundo, Mara. Não, de boa, de boa. Vai, mata. Ele desceu, eu acho. Desceu, eu acho que foi embora. Seu horroroso. Não, pera aí que nós vamos conversar. Tá nele amarretado pra nós, dá? Tem outro aqui, ó. Tá revivendo, tá revivendo, tá revivendo ali. Era, só, era pra finalizar. No chão. Boa. Agora vambora. Podemos ir agora? Eu vou pegar aqui até a coroinha logo. Bora. As armas que esse supestre usa, velho. Tem uns caras que são exóticos, velho. Meu amigo. Bora embora. Bora embora. Bora. Bora embora. Ale. Você me dá uma carona, mano? Bora embora. Ali, Gold. Bora embora. Vamos. Bora embora. Pega a coroa. Pegou a coroa? Peguei. Morremos! Morremos pra caralho. Morremos demais. Morremos muito. Valeu aí, galera. Ali, o carro. Eu quero, eu quero. Obrigado, viu? Eu quero, que eu já tô vendo que você tá indo lá pra Carapicuíba. Desculpa aí a atenção ao chat, mas é, larga de mão. É diferente. Tá indo lá pra Carapicuíba, pra, em vez de cortar aqui, ó. Ó. Ali, ó. Só quero que você me deixe lá no amarelo, safe, tá? Sou caçada, tá. Sou coroa. Tá casar e coroa, olha aí. Pois é. Segura, fecha o olho, pra não ver ninguém. Porque se você não vê ninguém, ninguém tá te vendo, tá vendo? Mutei, F10. Ai, Jesus, mutei. Mano, eu desci do carro e entrei de novo. Olha o que o lag, que o lag não faz, né, velho? Eu desci e entrei de novo no carro. Aí você foi ninja. Bora. Caixa de armamento aliada chegando. Caixa de armamento aliada a caminho. Ah, ele não ficou. Vocês estão precisando de placa? Eu tenho 4 aqui. Não. Cadê? Tô. Aqui, ele fora. Caiu. Ela caiu. É, desculpa. Vocês estão precisando ou não? Não, eu já comprei ali, na verdade. Eu tô com uma caixa aqui. Que isso? Não, que aconteceu? Não. Quer pegar o revive de vocês aí, ó? Quero. Que foi? O jogo é louco. Que foi, Gold? Pega... Pega o pau. Essa frase é estranha, mas pega o pau. Mira com calma, até aparecer o nome dele, aí você pega. Peraí, deixa eu jogar essa sniper aqui em cima, que ela vai ser útil. Opa, opa. Pera, calma. Foi. Agora eu peguei o pau. Boa. Bem sua cara mesmo. Joga a armina aí lá embaixo, a armininha. Tô vindo passo, não sei se é da Amara. E olha isso, é uma lenda. Eu já veio preparado para o combate. Vamos aqui na janelinha. Vem que eu vou atrás. Aí! Ignorante, ai. Grossa. Meu pai é de ouro. Ah, não faz isso! Caralho, dele é de ouro mesmo, deixa eu ver. Caralho, você dourou o bastão, é isso? É, eu tenho... Meu Deus. Você comprou, véio. Ou isso aqui é o dourado dele? De é o dourado cara? Mesmo. Ele dourou, velho. Ele dourou. Ai, pariu. Ele o cara dourou o pau, velho. Nunca vi alguém que dourou o pau. Hoje você tava falando de pessoas que usam Excel. Eu vi no seu vídeo. Pessoas que usam Excel. Eu posso ter dourado todas as minhas armas com a planilha do Excel. Você fez uma planilha de tudo que tinha que fazer e o que você tava cumprindo? Isso. Eu não cheguei nesse nível, não. Eu não cheguei nesse nível ainda, não. Mano, não veio ninguém aqui, velho. Vantou. Atenção, o seu companheiro foi marcado como procurador. Proteja ele. Ninguém, velho. Gente aqui na esquerda. A gente quer ir pro McDonald's? Quer ir pro McDonald's? Lá tem loja. Lá vai bombar. Comprei meu revés. No McDonald's, aqui no Burger King, aqui, ó. Já tem até cara aqui, ó. Bora, vai. Vocês também bugam de vez em quando na loja quando compra alguma coisa? O boneco fica igual um maluco. Sim. Que não anda? Sempre. Travado. Mas, Ale, já tem gente aí em cima, Ale. Tem no teto, eu vi. Tô me sentindo o mestre Splinter no meio das tartarugas aqui. Se ele vier atrás, fodeu pra ele. Te falei, eu te avisei. O resto tá em cima. Só bota as bombas aí.
te avisei. Se tu tivesse atrás dele, eu te avisei. Ah! Mano, que cara horroroso. Não, peraí. Não é possível, não. Não é possível, não. Pera aí, vem cá, vai conversar. Cadê ele? Eu! Chafarico! Botou as bombinhas? Tem que botar as bombinhas aqui. Eu botei uma aí em cima aqui, ó, caso o cara subisse atrás de mim. Nossa senhora, vocês botaram muita bombinha, né? É isso, o negócio é esse aqui. Coloquei na janelinha. Boa, caralho. Isso. Essa casa aqui, a escolha é muito estranha, porque ela tem tanta janela. Mas essa aqui é boa demais. É boa demais. Mas só dá pra subir por dois lados, né, mano? Ou é a escadinha aí, ou é a janela aqui, ó. É boa demais. Demais. Não tem mais é coisa perto. Como é que é o nome da classe depois que dora tudo? Esqueci. Eu não sei. Eu ia colocar meu escudo com isso, mas aí vai eu fechar acho que... Vai fechar no mesmo lugar que fechou a outra. A gente pode ir pra essa daqui, ó. Vai fechar aqui, ó. Lá não, no né? nível. A gente pode ir pra essa aqui. Ai, caralho! É isso, mano. É uma donate, meu Deus. Assustou, né? Vai fechar no ping verde ali, ó. Marcando a localização do alvo. Movendo posição. Vai fechar aqui, ó. Marcando a localização do alvo. Porra, ninguém vai vir, não? Tá. Deixa eu ver. Ó, tem um squad lá, ó. Alvo à frente. Contrato concluído. Procurado defendido. Ai, velho. Caraca, eu nem vi que a gente tava de reizinho. A gente pode ficar ali, comprar outra caixa, já jogar ali perto. Já tem até reizinho ali, o que você acha? Vambora, vai. Vou soltar o Vant, pega a caixa. Vou pegar a caixa. Vou buscar o carro. Show. Recon aliado ativado. Eu peguei o ataque, Gold. Eu peguei o ataque, Gold. Comprou um. Foi mal. Cê... Pera, é pra comprar a caixa? Ah, eu comprei. Ah, tá. Pega um Vant. Puta, eu larguei um ataque aí, né? Não, eu peguei. Eu comprei um Vant. Tem um carro aqui, Ale, porque tu foi tão longe. Pra... O caminhão aguenta mais. Ele aguenta? Aguenta. Só pegar um ataque aéreo aqui. Ah, sim, é. Meu escudo é Damasco. Damasco. Beleza, não é, pô. Os caras têm um escudo Damasco e um pau dourado. Não dá pra entender, velho. Vou te falar, viu? O Damasco. Você dourou todas as armas do jogo? Todas. E damascou todas também? Todinhas. O escudo é o inferno na terra, não recomendo. Meu Deus do céu, olha o nível. Fiz, mas não recomendo. A escada. Tá. Qual que é a casa que é pra ficar? Essa aí, da frente. Essa aqui, ó. Atenção. O seu companheiro foi marcado... Certeza? Certeza, dá certo. Vambora. Bota as meninas tudo embaixo e uma... Não é mais legal aquele prédio ali que já tá lá no meio e só dá pra subir pela escada dele? Não tem outro lugar? Pode ser também. Bora. Pode ser. Gostei. Vamos lá. Vou de caminhão. Não anda, não. Eu não posso estar no meio do aberto. Vem de caminhão, então, você. Vem, Gold. Você sabia que o primeiro gás, se você jogar uma arma no chão, você consegue correr dele? Sabia. Mas é que eu sou teimoso. Eu descobri ontem. Sério. Me senti um idiota. Se você tiver o quê mesmo que você falou? Se você joga uma arma fora, você consegue correr dele. Você corre praticamente na mesma velocidade que ele. Bota atrás da porta essa mina aqui, ó, pro cara não poder atirar nela do lado de fora. Essa aqui bota desse lado aqui, ó. Mas essa aqui o cara de lá vai olhar. Se ele abrir aquela porta lá, ele vai olhar essa aqui. Por isso que eu botei aí. O cara dessa porta não olhar. Mas não vê. Ó, daqui ele pode abrir a porta aqui, ele vai ver a mina no chão aqui, ele volta, atira nela e aí entra.
É essa aqui que você colocou, é essa aqui. Bota na caixa aqui então, ó. Essa aí não é minha, não. Quem que botou? Gold. Bota dentro da caixa aqui, Gold. É, aí sim. Essa mina, você joga na caixa. Não dá? Aí, show. Pega essa aqui de volta, ó. Nenhuma dessas... Ai, é seu, meu filho. Aí você pode jogar dessa porta aqui, se você quiser. Bota no buzinho em cima da outra. Aqui, inimigo Marlon Brando. Ó o cara ali, ó. Obrigado. Eu vou Será que é bom pegar a termita já? Não, não. Não, acho que não. Aí, então. Oi, o sniper! Eu botei a caixinha aqui. Ó, o cara tá com traçante roxo, tio. Traçante roxo. Ai, tô tomando de outro! Ele vai vir. Vai esperar. Esse prédio aqui não tem escadinha atrás, né? Tem não. Ó, o carrinho vindo. Não? Bom, chamei toda a atenção que deu, meu parça. Duvido, ele vem. Ele é louco. Ele não vem. Nossa, ele vem, ô, filho de uma égua, vem! Eu acho que os dois ali é capaz de vir. Ih, eita, sai de perto das paredes. Desce um andar. E sai de perto das paredes. É capaz de ter estourado as minas aí embaixo. Estourou. Não. Olha aqui, tá safe. Show. E aí, cuzão, vai vir? Oh, Jesus. Tá puto, ele menino. Eu tô tirando onda ainda. Você defendeu seu companheiro com sucesso. Alvo marcado. Olha o da loja explodindo, fica vendo. Olha o da loja ali, ó. Olha manda comigo. Ele, olha comigo. Tchau. Olha comigo, olha comigo. Manda tchau pra ele. Carminha, não? Só pra finalizar? Tá bom, tá bom. Yeah. Ah, tem uma arminha aqui, ó. Só dá inimigo, capaz de cair em cima. Capaz. Foi lutear o amigo. Eu consigo pegar essa, será? Eu consigo pegar essa, Liz? Tá? Foi eu. Que? Essa gente, aqui. Socorro. O que foi? Você vai pegar a coroa? Ela é louca. Jesus. Essa mina, ela é louca. Essa mina é maluca. Ô, oh, mano. É que pegou, não? Tem um cara aqui no meu colo. Ai, Jesus. Não tem. Fica com o direito, Gold. Não, corri muito. Ele caiu ali, mas não veio atrás, não. Devolve meu dinheiro, Gold. Porra, não pode ver dinheiro também que vai pegando, hein? Eita porra. Opa. De onde veio isso? Porra, o cara não pode ver dinheiro, velho. Olha aí. Nossa. Falotão. Olha lá. Mano, tanto de dinheiro que a gente vai fazer. Ah, se tivesse uma snapinha aqui, meu truta. Deixa eu ver em cima se tem. E aí, Donkey? E aí, Monster? Não tudo tem. Bom, gente? E aí, Isaac? Deixa eu dar uns tequinhos nele, só de brinques. Bota o escudo aí, mano. Obrigado, viu, gente? Todo mundo que tá aí na live. Sejam todos bem-vindos. Sinta-se à vontade. É nóis. Eu acho. Nossa, eu queria comprar outro loadout pra gente ficar brincando de arma aqui. Desculpa se eu tô um pouco... na Disney. Opa, cai na mina. Entrou o cara aí. Derrubou um. Cara, a gente fazer merda. Opa, tá chegando aqui. Derrubou, adivinou. Oh my god. Bota as minas, gente. Vou botar, calma, passando. Bota as minas perto da. Tá vendo ali? Um lado, é essa, fica... Meu Deus, não tem um sniper aí, não? Tá ligado? Tem um sniper aqui, Mara. Não tem. Se ligou agora, Ale, que o outro não viu a mina? Acho. Eu tô ouvindo o passo. Não, deve ser o meu. Oh my god. Opa, você jogou a granada? Não. Granada aqui.
Deixa eu jogar esse sniper lá em cima. Ale, se tu derrubar ele, eu mando ataque, vai. Fica aí. Fica assim. Eu derrubei ele uma vez lá. É, eu sei. Se eu mandar ataque, ele morre. Opa, estou chegando. É louco. Manda ataque. Manda ataque! Demorou. Nossa senhora. Ele tá aí? Morreu não, tá embaixo, ó. Tem um drone aqui, ó. E C4. Vamos? Vamos, drone C4? Duvido. Bora! Eu boto a C4. Vem. Vai. Eu vou permanecer de mim, hein? De boa. Não, eu tenho que... Aviso, Vante sem combustível. Você defendeu seu companheiro com sucesso. Tem duas? Não, só tenho. Calma, tá carregando a outra. Calma, calma. Vai dar tempo? Tá terminando já. Não. Vira. Isso. Não dá, só dá pra soltar duas minas. As outras somem. Não é isso. Tem que ir rápido, Mara. Vai. Tá as duas. Nossa senhora. Presente. Vai lá já. Taca. Vai. Não pegou. Porra. Vamos ter que ir, gente. Calma. Pega o... Pega... Eu vou mudar meu loadout agora. Termita. Ai, bem lembrado. Pega a termita. Você tem algum loadout com termita? Tem. Ô, Gold. Então pega. Termite. De preferência com reabastecer. Como reabastecer eu não tenho. Beleza, não quer pegar o escudo agora. Eu vou por baixo, esses caras tão... Não quer pegar o escudo. Não quer pegar o escudo. Pegou. O pau agora. A lei agora, a gente tem que passar não por quer muita pegar coisa. Não quer pegar o pau. Não quer devagar, pegar o pau. Devagar. Não sem quer pé. Pegar o pau. Não quer pegar. Pegou. Bora. Tô sem máscara, velho. Acabei de ver. Peguei o pau. Adoro. Em outro contexto, isso faria muito estranho. Eu vou por baixo da... Ai, meu Deus, que eu tô sem máscara. Eu tô com máscara. Vou correr pronto pra cá. Putz, mas fudeu muito. Tudo arrombado. Na frente do avião aqui tem. Tô safe. Agora aqui. Aqui dentro, ó. Derrubei um, tem outro. Dentro do avião tem outro. Não. Ele tá de bazuca. Ah, cuidado, tá de bazuca. Na frente aí, marcado? Granada de concussão lançada. Eu não tenho mais stun. Cadê a minha termita, caralho? O velho mistério de todos. Vou cair. Nossa senhora. Morreu de novo, Gol? Caí. Mara, caixa e placa. Resta ele. Passa a placa, pega aí no chão. Dropei uma caixa aqui, Gold. Ale, tô indo pra essas caixas aqui, ó. Bora. Não dá pra pegar a caixa, não. Vem cair em cima da torre. Calma, ó, oh, olha só. Espera carregar as stun tudo, espera carregar tudo. Como é que você tá de placa, Gold? Tenho só duas. Ó, duas também, ó. Duas, tá aí, pra você. Pronto. Vou pegar o resto. O cara tá lá em cima, velho. Não vai fechar pra ele, Lê. Ah, espera carregar as bombas. Espera carregar tudo. Porra, vem pro nosso lado, joguinho. Ajuda. Aí, caralho. Coloco no muro. Jogaram a termita na gente ali. É lá de cima, lá do teto, tá jogando a termita. Vem, passei já, vem. Passei. Deixa eles se mataram. Esse cara desse negócio tem que sair. Ele vai sair agora. Tira a máscara, boneco. Pelo amor de Deus. Ó. Ale, 3x2.
3x1? Que salva nesse 3x1? 3x1? It was at this moment that he knew. He fucked up. Ele. Tá aqui na pedra. Stunado. Não tá. Duro. Não tá, ele não tá duro, velho. Caí. Você caiu, Gold? Caiu no chão. Tá morto ali, ele tá morto. Ele tá morto. Vai ficar ali. Joga o K em cima dele, Gold! Tá aqui, Gold! Morreu na lua. Ele ficou vivo no gás. Não acredito! Ele não tinha máscara, né? Ele tinha. Meu Deus! Nossa, eu caí no túnel, velho. Filho de uma égua. Mentira! Zé Escudinho. É por isso que ele veio com o carrinho no túnel. Eu tive que dar uma volta gigantesca, porque eu caí no túnel. Por isso que eu não. Não, eu achando que o Ale que tava safe, o Ale que tava ali sem coisa, eu vejo o Ale do meu lado morto.